Sangue! Sangue! Batalha do complexo, é o mais grande. Sangue! Sangue! Morri no complexo, mas eu aqui é louco, é longo espaço. Só que vai rolar um som. Desse MC capaço, faz um som. MC bom, MC ruim. Foi o maior som do DJ, é o do Fit aqui, pô. Aqui é debochado, né, meu? Não, eu bato não, mas não, eu pego a improvisação. Eu vou a batalha na escadaria no coração. Então, aí. Faz força, você sabe, moleque, pra quem quer pesada, você perde na fase. Sabe por quê? Eu sei que é ruim, mas pelo menos eu tenho tempo da base. Oh! Mas eu tô lembrando que tem pulmão aqui ainda. Que tem oxigênio, tá rolando. Uou, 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 uou. Aqui parceiro, andei 18 quilômetros pra pé e pra dentro do ritmo do cronômetro. Pega o meu, eu tô pegando minha fé. Você tem que pegar o mic na coração. Sabe que eu dou o mic, moleque, tá ligado? Essa é disciplina, por isso tá ligado? Eu tô pra você falou, que eu não tenho que disciplina. Mas calma que o bagulho é pesado, tá ligado? Parceiro, que esse é o proceder. Pra chegar aqui você andou quilômetros, você não sabe a minha caminhada, então pô, vai se fuder. Eu tô representando o conteúdo.
papo. Tá ligado? Tá ligado? Meu plano já quase você não é meu aliado. Tô com o papel, o caralho é pra dentro proceder. Eu tô tranquilo, sossegado, quem tá balançando é você. Então, a gente vai soltar um caramba, tá indo pra cima de tudo.